A presidenta Dilma Rousseff informou pelo Twitter que o governo federal vai reconhecer o estado de emergência em Mariana, cidade de Minas Gerais, onde ontem ocorreu o rompimento de duas barragens que provocaram uma avalanche que inundou várias casas do distrito de Bento Rodrigues. A presidenta informa que com essa medida as vítimas do acidente vão poder sacar o fundo de garantia por tempo de serviço. A presidenta Dilma informou ainda que ligou ainda ontem para o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, colocando o governo federal à disposição do estado. E disse que as Forças Armadas e a Defesa Civil estão em contato com o governo mineiro para auxiliar nas necessidades locais. A presidenta também se solidarizou com as vítimas do acidente e disse que é necessário apurar com rigor as causas do desastre. De Brasília, Ricardo Carandina.